Meus caros amigos, tudo bom com vocês? Hoje você vai aprender uma mágica muito da hora, tá? Uma mágica muito boa mesmo, que eu diria assim que até é profissional, vamos dizer assim, já foi usada por muitos mágicos profissionais. Mas é uma mágica bem simples, tá? E é uma mágica que eu já ensinei aqui no canal, porém eu já tive que retirar o vídeo, tá? Então não deu pra muita gente ver. Se você já viu, deixa nos comentários aqui. Mas eu vou estar repostando ela aqui, vídeo antigo, tá? Cenário antigo, tudo antigo, quando eu gravava na mata ainda atrás. Mas enfim, vou repostar a pedido de muita gente, tá? Muita gente pediu para repostar esse vídeo, tá? É uma mágica bem simples e muito da hora, tá bom? Antes de irmos para a performance, não se esquece, se inscreve no canal, ativa o sininho, deixa o gostei e deixa aí aquele comentário maroto que eu sempre estou de olho nos comentários. E isso ajuda o YouTube a entender que você está gostando e te enviar vídeos para você aqui aprender mais mágicas, certo? Então vamos para a performance e depois você vai aprender essa mágica. Para essa mágica, eu vou usar aqui um Durex preto, ok? O ideal mesmo seria fita isolante, mas eu vou usar esse Durex, funciona muito bem. Só isso aqui que eu vou usar, beleza? Presta atenção. Eu vou pegar aqui, ó, um pedacinho de Durex e vou fechar esses dedos aqui, tá? Indicador e polegar. E vou passar aqui, olha só. É meio complicado. Vou prender aqui, ó. Prender aqui no indicador aqui primeiro. Eu vou passar aqui, ó, dando a volta, tá vendo? Dando a volta aqui, ó. Se eu forçar aqui, ó, posso forçar o meu dedo o máximo que for aqui, que não dá. Não dá para eu abrir. Eu posso fazer força aqui, ó, que não dá. Se você não tá acreditando, velho, pega aí um Durex na sua casa, qualquer coisa que pregue, qualquer fita, e faça isso aqui, ó. E faça isso aqui, tenta abrir para você ver que realmente não dá. Se você acha que eu tô fingindo aqui, não é mentira, não dá. Com um pedacinho só de Durex, eu já custei abrir, já custei fazer. Então agora a intenção é mostrar para vocês aqui, ó. Vou fazer o seguinte, eu vou passar aqui, ó, mais Durex aqui, ok? No dedo, mais Durex aqui, assim, ó, entre esses dedos aqui, tá? Bem mesmo, passar muito Durex, muitas voltas, assim, olha só. Vou cortar e olha só, tá vendo? Tudo, olha só, tudo muito preso, olha, tá vendo? Olha só, um bolo aqui é difícil de eu abrir, olha, não tem como, tudo muito preso aqui. Então o que que eu vou fazer? Eu vou pegar aqui, olha, dando seguimento aqui, olha só, eu vou pegar essa pulseira. Então se tá preso aqui, olha, isso aqui, tipo, nada passa aqui, nada, entendeu? Nada passa. Certo? Vou passar ela aqui atrás, aqui, olha. Aqui atrás, assim, ó. Descendo ela aqui atrás. Aqui por trás, presta atenção. Um, dois. E ela passa. Olha só, se eu faço mais ou menos isso aqui, olha. Um, dois. Ela sai. Eu vou passar ela aqui atrás, mais ou menos aqui atrás. Presta bem atenção aqui atrás, assim. E ela já entra. Se eu pego, opa. Se eu pego ela aqui, ó. Mais ou menos assim. Ela sai. Mágica simples, bem simples. Olha só, eu vou pegar aqui, olha. Vou tirar aqui agora o Durex. Cadê? Como é que eu tiro? Vou tirar aqui, olha. Todo o Durex aqui, opa. É bem difícil, que eu passei muito Durex nessa bosta. Muito Durex aqui. Todo o Durex tirado. Dedos livres. O segredo de tudo é essa argolinha aqui. Você vai pôr ela nesse dedo e fechar. E passar o Durex em volta. Mas como você pode ver que essa aqui, olha, ela fica sobrando muito aqui. E não pode, tá vendo? Ficou meio larga. A que eu usei pro vídeo era um pouco menor, só que eu perdi ela. E eu vou ensinar pra vocês com essa aqui mesmo, tá? Pra você, caso você não tiver uma dessa pronta aqui, no caso, o ideal seria ter uma transparente. Mas não tem problema ter cor. Você pode pegar cano PVC e cortar um cano que não sei se é, esses canos assim do tamanho do seu dedo, assim, for certinho assim, tem que ser o tamanho adequado pro seu dedo. Às vezes seu dedo é mais gordo, é mais fino e que caiba certo. Que o meu ficou um pouco largo, tinha que ser um pouquinho mais apertado, mas vai dar pra ensinar pra vocês aqui. Aí como é que vai funcionar? Você chega pra pessoa e fala: vou fazer uma mágica com um Durex, tá? Pra essa mágica eu vou usar esse Durex, um Durex aqui, pode ser uma fita isolante. Tá? Com a fita isolante é até assim, vamos dizer, melhor, porque ela prega mais
e passa um pouco mais de confiança pro espectador, mas não é melhor para executar. O Durex é melhor para executar, só que a fita isolante ela passa um pouco mais de confiança, sabe? Porque Durex às vezes é meio frágil, aí a pessoa acha que dá para soltar, que não sei o que tem, mas não dá. Enfim, mas enfim, se você pega o Durex para provar para ela que realmente não dá para soltar, você corta um pedaço do Durex assim. Só que você não vai passar no seu dedo assim, igual como eu fiz no vídeo, passar esse pedacinho nos seus dedos normais, tá? Sem usar isso aqui vai estar escondido, e forçar para abrir, ok? Você não vai fazer isso no seu dedo. Você apresentando para uma pessoa, eu fiz aquilo porque estava no vídeo. Quando você for apresentar para uma pessoa, você pede ela para juntar os dedos dela assim, e você passa, dá a voltinha com o Durex nos dedos dela, com a pontinha, e pede ela para forçar para ver se ela consegue abrir. Ela não vai conseguir abrir, não vai conseguir soltar, e isso para provar que realmente não vai soltar. Então, você faz com ela, né? Depois que você fez, aí você pega isso aqui, ela tá tentando abrir, você já deixa isso aqui, por exemplo, você já pode começar a mágica com isso aqui assim, empalmado, você pode deixar no bolso, e quando ela tá tentando abrir, você pega e coloca assim no seu dedo e fala, vou passar o Durex aqui nos meus dedos então, só que tampando assim, tá vendo? Quando você tampa, coloca os dois dedos assim, não dá pra ver o outro lado, certo? E passa o Durex assim, prega nesse dedo aqui, e passa aqui, ó, opa, bosta. Vai pregar nesse dedo aqui, ó. Começar pregando assim e vai passar. Ih, que droga! Vai começar passando aqui, tá? Assim e vai passando. E vai passando até tapar toda a argolinha. Tá vendo? E dica, passa um pouco mais pra frente aqui, ó. Tipo assim, tá? Na hora de cortar, você dobra pra dentro assim pra tampar totalmente a argolinha. Você viu que não tá totalmente tampado aqui, mas na hora que você fizer, você tampa tudo certinho pra ficar aqui, ó, parecendo que tá vendo? Deixa eu ver se tá pegando direitinho, tá vendo? E fica mais ou menos assim. Só que no caso aqui eu tô usando uma muito grande pro meu dedo, teria que ser uma menor, que eu usei pra fazer o vídeo, tá? E aqui, olha, você consegue soltar, é simples. Aí no caso da pulseira, que eu usei a pulseira pra fazer, olha só, pega de frente aqui, olha, de frente. Mais ou menos assim, ó. Um, dois, três. De frente ela não vai estar vindo. Passou. Pra soltar. Tá vendo? Pra entrar, um, dois. Você faz isso aqui rápido, ó. De frente. Você não pode fazer isso aqui. A pessoa estando lá na frente. Você não pode fazer de frente assim. Você tem que fazer de lado, tá? De lado assim, ó. E na hora de tirar, você tira aqui, ó. Você caça o ponto onde é que você deixou, no caso eu deixei aqui, olha só, você desenrola, vai desenrolando, só que você não desenrola tudo, no caso aqui já começou a aparecer, só que tá pra trás, desenrola mais um bocadinho assim, tira assim, dessa forma, embola, você pode até mostrar, igual como eu mostrei que vai estar esse negócio aqui, tá? Não vai estar aparecendo desse jeito a partezinha quando você fizer, se você usar uma adequada pro seu dedo. É que essa aqui é muito grande, a que eu usei, a que eu tenho que usar pro meu dedo adequado é muito menor que essa. Então, tô usando aqui só pra demonstrar pra vocês. Embola assim, guarda no bolso, pode até mostrar rapidamente assim pra pessoa, e guarda no bolso. Simples, acabou.